O presidente Jair Bolsonaro já desembarcou em Osaka, no Japão. E é de lá que fala a repórter Luciana Colares de Holanda. Bom dia, boa noite por aí, Luciana. Olá, Mara. Boa noite para a gente que está aqui no Japão e bom dia para vocês que estão aí no Brasil. O presidente Jair Bolsonaro chegou aqui a Osaka por volta das 2 horas da tarde, horário local, 2 horas da madrugada aí no Brasil. Aqui no saguão do hotel, onde nós estamos inclusive nesse momento, ele foi recebido por uma japonesa vestida a caráter que deu as boas-vindas ao presidente em português. E amanhã, sexta-feira, ele já tem uma agenda cheia. O presidente participa das reuniões do G20, lembrando que o G20 é o grupo que reúne as 20 maiores economias do mundo. São 19 países mais a União Europeia. Ele também tem reunião dos BRICS, que é Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. E ainda encontros bilaterais com outros chefes de Estado. Amanhã, com Donald Trump, dos Estados Unidos, e Emmanuel Macron, da França. E o presidente falou rapidamente na chegada aqui no saguão do hotel com a imprensa sobre essa participação, a sua primeira, né, participação no G20. Ele disse que o Brasil traz para a cúpula uma mensagem de abertura e de apoio à liberdade econômica. E lembrou que o Brasil não tem lado nessa guerra comercial entre a China e os Estados Unidos. Vamos ver. Os produtos da China, dos Estados Unidos, para cá, em grande parte, interessa ao Brasil, porque é questão de commodities. Tá? Então, obviamente, a gente não quer que haja briga para a gente poder se aproveitar. Está buscando paz aqui, harmonia, como estamos trabalhando, não é o caso aqui, a questão do Mercosul e União Europeia. E no fim da tarde, aqui em Osaka, o presidente saiu do hotel, fez uma caminhada de mais ou menos 1h30 pelas ruas. Estava chovendo, mas ele não se importou com isso. Voltou para o hotel, saiu para jantar e agora já está descansando para essa agenda cheia, como eu disse agora há pouco. Essa 14ª cúpula do G20 acontece sexta e sábado aqui em Osaka, no Japão. E a gente, claro, vai acompanhar tudo de pertinho para levar para vocês. Mara, é com você. Obrigada, Luciana, e boa noite aí para você.